Tanaka foi uma pessoa muito importante do karatê brasileiro. Ele foi uma peça fundamental para a construção do karatê no nosso país. Olá, tudo bem? Meu nome é Bruno Chagas, sou o dono do blog Puro Karatê e também sou instrutor da Associação Karatê do Tanaka. O vídeo de hoje é um pouco diferente, porque eu gostaria de fazer uma homenagem ao meu mestre, que me formou como faixa preta, o mestre Shinyoshi Tanaka. Hoje é dia 18 de janeiro, e há 5 anos, em 2017, o mestre Shinyoshi Tanaka faleceu. Foi um baque muito grande para mim e para os meus colegas da Associação Karatê do Tanaka, porque apesar da idade avançada, ele tinha 82 anos, ele era uma pessoa muito ativa, estava todo dia religiosamente no dojo e muito dedicado a ensinar e promover o karatê, fazer com que os alunos dele evoluíssem da melhor maneira possível. Então eu e os meus colegas faixa preta que treinávamos nessa época, que ministrávamos aulas sob orientação do mestre Tanaka, quando ocorreu essa situação, a gente não viu outra escolha a não ser dar continuidade ao trabalho do mestre Shinyoshi Tanaka. E é o que a gente vem fazendo ao longo desses 5 anos, graças a Deus conseguindo manter bem o nosso dojo e prosperando e superando todas as adversidades que a gente encontrou pelo caminho, inclusive essa pandemia que foi tão difícil para todo mundo. O mestre Shinyoshi Tanaka tem uma história singular no karatê brasileiro. Ele foi um dos pioneiros, uma das primeiras pessoas a fundar um dojo oficialmente no país. Ele foi convidado primeiro a treinar karatê com o mestre Juichi Sagara, do Shotokan, mas acabou se estabelecendo e treinando de fato com o mestre Shikan Kamini, que tinha uma raiz de karatê bastante eclética. A base principal era o Goju-ryu, da linhagem do mestre Seiko Higa. Ele era aluno do mestre Tankizunikawa, mas também tinha algumas coisas complementares. Tanto que hoje em dia o estilo dele é chamado em algumas escolas de Kenshin-ryu ou Shikan-ryu. Algum tempo depois ele se formar como faixa preta com o mestre Shikan Kamini, o mestre Shikan Kamini foi afastado da associação que ele criou, a Associação Brasileira de Karatê. E na época, a Associação Karatê do Tanaka se chamava Associação Paulista de Karatê e era vinculada à ABK, mas em solidariedade ao mestre Akamine, eles também se desligaram da ABK. E aí o mestre Tanaka começou a procurar outras fontes, outras possibilidades para continuar aperfeiçoando o karatê dele. Nisso, ele entrou em contato com o mestre Masoyama do Kyokushin. Isso foi em 1965. E dentro disso, eu gostaria de mostrar um documento para vocês. Esse daqui é um diploma enviado pelo Masoyama, datado de 12 de dezembro de 1965, e qualificando o mestre Tanaka como um representante do Kyokushin. Então, a partir dessa data, o mestre Tanaka foi oficialmente o introdutor do karatê Kyokushin no Brasil. Uma história que nem sempre é contada da maneira correta, alguns fatos são omitidos, mas o mérito do mestre Tanaka não pode ser desconsiderado quando se fala da história do Kyokushin no Brasil. Esse outro diploma é a graduação dele de Nidan, pelo Kyokushin também, e isso aconteceu quando ele foi para o Japão, em 1970. Aqui está o documento datado de 1º de novembro de 1970, graduação para Nidan, porque ele foi para o Japão, para o Hombu Dojo da Kyokushin, para realizar um treinamento, ficou alguns meses lá, e nesse período de tempo ele realizou um exame para Nidan. Eu não vou me alongar na história do Kyokushin, porque ela é um pouco extensa, mas se você treina Karatê Kyokushin hoje, pode ter certeza que o mestre Tanaka foi fundamental para que o estilo se estabelecesse no Brasil. Os primeiros mestres que chegaram de Kyokushin do Japão só vieram para o Brasil porque o mestre Shinyoshi Tanaka os trouxe, trouxe também o Masoyama em algumas ocasiões, e por conta disso o estilo pôde se estabelecer e florescer. O mestre Tanaka não ficou no Kyokushin, mas absorveu muitos dos ensinamentos desse estilo, somou isso ao que ele já tinha aprendido com o mestre Akamine e estabeleceu a sua escola, a Associação Karatê do Tanaka. Por 20 anos, a nossa escola também representou um outro estilo também derivado do Kyokushin, que é o Seido, fundado pelo mestre Tadashi Nakamura, que foi um discípulo muito importante do mestre Masoyama. Então, o Karatê do Tanaka acabou tendo várias influências. Influências do mestre Akamine, influências do mestre Oyama, influências do mestre Nakamura. E o mestre Tanaka, em todo esse período de mais de 50 anos,
Ele continuou pesquisando, treinando com outros mestres e desenvolvendo o karatê dele para chegar no karatê que a gente treina hoje em dia no nosso dojo, na Associação Karatê do Tanaka. Como eu falei, o mestre Tanaka foi um dos primeiros a fundar uma escola de karatê no Brasil. Na época era chamada de Associação Paulista de Karatê, que foi fundada nesse espaço aqui que eu tô, vai fazer 59 anos esse ano, em 23 de maio de 1963. Então, por conta de tudo isso, dá para ver que nossa história tem uma trajetória muito longa e muito rica. E há 5 anos, eu e os meus colegas mantemos o Karatê do Tanaka com muito respeito ao nosso mestre e procurando fazer o nosso melhor para que o nome dele seja conhecido pelas próximas gerações. A gente também tem uma representação no Chile, liderada pelo mestre Juan Galhardo Pago, que começou a treinar com o mestre Tanaka na década de 80. E tanto o mestre Galhardo no Chile, o Hanshi Galhardo, quanto nós aqui no Brasil, temos o mesmo objetivo, por isso nós mantemos o nome Karatê do Tanaka, que é manter o respeito ao nosso mestre e dar continuidade ao trabalho que ele começou. Não é fácil manter um legado tão rico quanto o do nosso mestre, mas a gente acredita no trabalho que a gente faz e a gente tenta fazer o melhor que a gente pode. O mestre Tanaka foi estudioso do Karatê ao longo de toda a vida dele e eu, pessoalmente, me inspiro muito nessa iniciativa dele, nessa inquietude dele para continuar estudando Karatê, descobrindo novas coisas, mantendo minha raiz firme, lógico, mas também expandindo isso, entendendo melhor o Karatê e os diversos contextos em que ele se aplica. Mas o Tsunoshi Tanaka não foi o meu primeiro professor de Karatê, mas eu considero como minha maior referência, porque foi ele que me formou como faixa preta. As orientações dele se mantiveram comigo, eu estive presente ao lado dele em muitas situações importantes até o falecimento dele. Eu estava presente no hospital, inclusive, quando ele faleceu. Eu e o meu colega faixa preta Augusto levamos ele para o hospital quando ele ficou doente. E eu e 2 familiares dele fomos as primeiras pessoas a receber a notícia do falecimento dele. Eu nunca vou esquecer desse dia, mas principalmente não vou esquecer também dos ensinamentos que ele deixou para mim. Das broncas, das orientações, das histórias que ele compartilhou e da confiança que ele depositou na gente de graduar a gente como faixa preta, como instrutores do Karatê do Tanaka, de orientar a gente, confiar a nós o legado, a continuidade da Associação Karatê do Tanaka. Então, nesses 5 anos de falecimento do mestre Tsunoshi Tanaka, eu quis compartilhar com vocês um pouquinho dessa história, porque eu acredito que é uma história muito importante de ser compartilhada e conhecida. O mestre Tanaka foi uma pessoa muito importante do Karatê. Muita gente que treina hoje em estilos diversos teve início com o mestre Tsunoshi Tanaka. Professores do estilo Seido, professores do estilo Kyokushin, professores do Shotokan, professores de Goju Ryu, começaram com o mestre Tanaka e continuaram no caminho do Karatê, apesar de não continuar com ele, mas mantendo o respeito e a reverência por tudo que ele passou e por ter iniciado ele nesse caminho. Mestre Tanaka foi uma pessoa muito importante do Karatê brasileiro. Ele foi uma peça fundamental para a construção do Karatê no nosso país. E do que depender de mim, o nome dele nunca vai ser esquecido. A história dele vai ser contada, do Karatê que ele ensinou, a filosofia que ele ensinou, vai continuar ainda por muitos anos. Ano que vem, 2023, a Associação Karatê do Tanaka vai completar 60 anos de fundação. A gente tem muito motivo para comemorar e homenagear o Mestre Tanaka. Então, se Deus quiser, até lá, a gente vai ter superado essa pandemia terrível que tem assolado todos nós. E nós, da Associação Karatê do Tanaka, vamos fazer uma grande comemoração, uma grande homenagem digna de toda a trajetória do mestre Tsunoshi Tanaka e desses 60 anos de Karatê do Tanaka, que com certeza é uma coisa memorável e muito importante de ser marcado no Karatê brasileiro. Eu tenho muito orgulho de fazer parte da Associação Karatê do Tanaka e ter tido o privilégio de treinar e aprender com o mestre Tsunoshi Tanaka. Pela orientação dele, eu amadureci no caminho do Karatê e fiz um voto de treinar até os últimos dias da minha vida. Então eu só posso agradecer ao mestre Tsunoshi Tanaka por esse presente que ele me deu, que foram os ensinamentos e a orientação dele, que eu vou levar para toda a minha vida. Muito obrigado, Kaichou Tsunoshi Tanaka. Osso!